Viva o Mundial! O programa que a Bola TV preparou para si, sempre imediatamente antes, durante e após os Jogos de Portugal. Diretamente a partir do Casino Estoril, vamos combinar a música e as artes ao melhor comentário desportivo, sempre com muita alegria e muita animação. Segunda 16, Alemanha-Portugal. Domingo 22, Estados Unidos-Portugal. E finalmente, quinta 26, Portugal-Gana. Venha assistir aos jogos e ao espetáculo diretamente aqui do Casino Estoril com a Bola TV. Viva o Mundial!